Em um mundo paralelo, existe uma empregada cavalo descontente com seu trabalho. Sua vida irá mudar. Para melhor ou para pior, vocês que irão descobrir. Olá, minha delícia. Descobri que você está descontente. Por isso, eu mereço um novo trabalho. Ai, gente, um segundo só, tá? Meu bofe tá me ligando. Hi, Bobby. You wanna go for a ride? Jump in. Opa, Gangnam Style! Gangnam Style! Opa, Gangnam Style! Apresentação fora do normal. Prepara que agora é a hora. Show das poderosas que descem e rebolam. São tão escovosas, só as que incomodam. Essas invejosas ficam de cara quando toca. Prepara.